Eu te esperei a tarde toda para te entregar essa revelação. Deus falou no meu coração que você aqui ia entrar e não iria ignorar. Algumas pessoas entraram, outras saíram, outras foram distraídas pelos afazeres do dia, mas Deus disse: ela vai ficar. Ela precisa me ouvir e no coração dela eu vou tocar. Chega a arrepiar o corpo todo do profeta essa revelação. Tem uma pessoa que entrou nessa revelação e eu te esperei. Eu esperei você o dia todo, a tarde toda, para te dizer três coisas que o Senhor manda te entregar: um presente, uma resposta e um grande livramento da parte de Deus para o teu sentimento. Escuta isso daqui com atenção. Hoje é terça-feira, 24 de outubro, o dia que na boca do profeta Deus fala contigo. Provérbios 13 diz que aquele que menospreza, esse perecerá. Não despreza a profecia. Coloca seu nome nos comentários que eu vou orar por você, pela tua casa, pela tua família. Aproveita, fortalece o profeta com uma estrela, com um coração, com um mimo para me ajudar. Tem uma pessoa que entrou nessa revelação que eu fiquei te esperando. Eu te esperei o dia todo, a tarde toda, para te falar o que Deus mandou te entregar. E eu sei que é contigo, porque eu sinto no meu coração as dificuldades que você tem passado e através dessa revelação. O Senhor vai te abençoar. Tem um presente, uma resposta e um livramento. O presente que Deus manda eu te entregar é muito forte. O Senhor está dizendo que tem uma porta financeira, uma provisão que alegrará o teu coração. Você entrou nesse vídeo e você está aflita, você está com o teu coração preocupado, você está com a tua alma gritando, abalada, porque as portas se fecharam. Você não sabe o que fazer, mas na minha boca manda te dizer o Deus da provisão, o Jeová Rafá, o Senhor quem provê, o Senhor quem sara, o Jeová Jireh, o Senhor quem provê. Escuta, que Deus vai tocar na vida financeira, o Senhor vai tocar na sua necessidade, aleluia. O inimigo pensou que ele iria zombar da tua fé. O inimigo pensou que ele iria menosprezar aquilo que Deus tem para a tua vida. Só que Deus já foi na tua frente, já abriu o caminho, já quebrou a corrente, já tirou os espinhos, já ordenou os anjos para contigo lutar. Ramandoron Kelebiassúria, a porta está sendo aberta e ninguém tem o poder de fechar. Escuta, porque há também de Deus uma resposta. Manda-te dizer o Senhor que o tempo da restauração está chegando para a tua vida. Os projetos que foram embora, os sonhos que se perderam, o que era festa e agora é luto do que já morreu. Senhor, manda eu te dizer: descansa o teu coração, que haverá um tempo de dupla honra para você, um tempo de restauração para os teus sentimentos e há um livramento. Deus está tocando na tua saúde. O Senhor Jeová Rafá, o Senhor quem sara, ele está tocando no teu organismo. O Senhor está curando você de uma infecção. Mandai que assure micalavarga, uma infecção bacteriana. E o nome do Senhor será glorificado sobre a tua vida. Diz o Senhor, toma posse.